Never thought it would be so hard. I grew up without a scar, just living my life with no big worries. And I've always known what I want, just didn't know what came along. Finding myself a much less happy. Back in the days I used to dream about one day, a life so amazing. Not everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them right. I wanna stay wide open. Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. I wanna stay wide open. Can't... Bom dia, meus amores, tudo bom com vocês, gente? Eu espero muito, muito que sim. Hoje é domingo, foi uma madrugada bem fria aqui no Rio de Janeiro, mas hoje amanhecemos com sol e esse ventinho gostoso, ó, dá pra sentir daí, não é mesmo? Aí já amanheci aqui cuidando das minhas plantinhas e agora eu quero tirar elas do local aqui da varanda e colocar lá no sol, porque a horta, gente, ela precisa de pelo menos 4 horas de sol e principalmente, né, se for o sol da manhã, é muito importante pro crescimento e desenvolvimento da nossa horta. Então é isso que eu vou fazer hoje. Hoje eu tô sozinha em casa, sozinha entre aspas, né? O meu marido, ele não vai passar o domingo com a gente. Os meus sogros se mudaram, vieram aqui pra uma cidade próxima, uma cidadezinha do interior, saíram da capital. Meu marido foi ajudar lá os pais a colocar a casa em ordem. Então eu tô aqui com as crianças e a companhia de vocês também, né, gente? Então a gente vai passar esse domingo juntos. Vamos fazer um almoço, né? Não é por isso que não vamos fazer um almoço gostoso de domingo aqui em casa. Também um bolinho à tarde pra tomar um café e passar esse domingo gostoso, esse friozinho juntos aqui no canal, tá bom, gente? Então é isso, eu espero que vocês, ó, já cheguem clicando aqui no gostei, que vocês gostem do vídeo. Se você tá passando por aqui e ainda não é inscrita, não deixe de fazer parte dessa família, tá? Se inscreva e vambora passar esse domingo comigo, tá, gente? Bora pro vídeo. Eu tô aqui falando com vocês, gente, tem essa lindezinha aqui no meu pé, ó, brincando. Charlotte, você tá pegando o ventinho? Tá aqui, ventinho. Que banquinha. Alô, que linda, gente. Fazendo bagunça. Deixa eu mostrar aqui como é que tá a casa pra vocês também, gente. É frio. Então aqui a gente tem, ó, roupão de Miguel, roupão de Manu. A coxa começou a esquentar, eles vão tirando a roupa, né, gente? Aí a Manu tá aqui brincando de caixa, né, de pet shop, filha. Você tá trabalhando no pet shop? E aí... Olha aqui, que é o que ela tá comprando, gente. Tô aqui com a minha pantufa. Miguelzinho tá por aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Filho, o que que você tá fazendo? É tudo. É? Vamos arrumar esse quarto aqui? Colocar esse quarto em ordem? Não. Não? Você não vai me ajudar, não? Não. Então tá bom. Gente, ontem eles não deixaram eu tirar a coxa. Eu coloco essa coxa da Patrulha Canina aqui, que vocês também amam. Daí eles querem dormir na coxa, né, gente? E aí é isso, né? Vambora, vou mostrar aqui o restante da casa pra vocês. Vou fazer uma manutenção aqui no meu banheirinho, ó. Mas assim, tá basicamente organizado. Mas é um dia de domingo, gente. Não tem que se cobrar em relação a isso, não. Tem essa loucinha, porque quem gosta de lavar louça no frio, gente? Eu não gosto. Agora é que tá esquentando, então já dá pra gente encarar. Aí aqui teve o cafezinho da manhã. Ontem meu marido fez umas rosquinhas. Olha que delícia. Já nem tem mais, a gente acabou. E aí eu passei um cafezinho pela manhã. A gente tomou café, as crianças tomaram leite. E lá no meu quarto já tá organizado, porque como vocês sabem, né, eu sempre começo por lá. Eu venho de lá pra cá, olha, mesmo com frio, o marido não ligou o ar, mas ligou o ventilador aqui na direção dele, porque ele gosta muito, gente. Então eu fiz a minha cama, tem o notebook que tá ali carregando, aí tem umas coisinhas ali, o copo ainda, ó, que eu bebi água de madrugada. Mas assim, né, gente, domingo, como eu disse, vamos lá cuidar das minhas plantinhas. Vamos colocar as minhas plantinhas pra poder pegar... Você tá brincando com a Charlotte?
Vamos colocar as minhas plantinhas ali, gente, para poder pegar esse solzinho maravilhoso. Que vejam se não tá um solzinho maravilhoso, gente. Acho que eu vou até lavar um pouquinho de roupa. Então vamos embora lá. Vamos passar esse domingo maravilhoso e abençoado comigo. Defeated and withdrawn, just trying to understand where it went wrong. Always believe that nothing good in life is free, but it's overwhelming how people can hate on me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. Pronto, meninas, coloquei, né, a hortinha aqui, ó, e ficou até bonitinho aqui. Tava pensando em colocar uns preguinhos aqui, ó, pra gente colocar elas, né, pra pegar o solzinho da manhã. E aí ficou assim, ali tá a rúculazinha pra desenvolver a nossa couve e o restante da nossa hortinha por aqui. Aí agora é isso, tem que guardar aquela terra ali. Ali é um restinho de comida pra gente adubar, né, as plantas. Aí fica o vazio ali, né, mas daqui a pouco a gente coloca as coisas. Olha que ventinho gostoso, gente, olha que maravilha. Olha, aqui tem florzinha, olha aqui, filha, essa florzinha de outra cor, ó. Linda, né? Vamos lá na cozinha agora. Então, gente, acho que eu vou começar aqui encarando essa loucinha. Mas antes eu vou tirar alguma coisa aqui pra gente comer. Aí eu tô pensando em fazer essas coxas aqui, ó. Esse assa fácil, que é uma delícia, gente, esse franguinho aqui. E é bem fácil, ele já vem num saquinho temperado. E aí fazer um molhinho à campanha, uma farofa. Vamos ver o que, que a gente tem aqui pra fazer, porque eu não quero sair pra ir no supermercado. Então vambora lavar essa louça e ver o que, que a gente vai preparar pro almoço. Pronto, gente, agora sim, já resolvi o que, que vamos fazer aqui pro almoço. Vou fazer uma saladinha com batata e cenoura, tipo uma maionese, né? Aí aqui vou fazer também um molhinho, um tomate, uma cebola que eu tenho, pimentão. O suco vai ser maracujá. Aí eu vou assar aquele franguinho ali e vou fazer uma farofa de linguiça, né, com manteiga, porque a Manu pediu. Eu queria fazer estrogonofe, mas ela quer frango mesmo, então é isso. Aí a cozinha está toda organizada, só esperando o horário do almoço. As crianças estão aqui brincando, né, fazendo bagunça. A cara do Miguel, gente. Não, que eu... Miguel. Olha o que o Miguel pegou.
estão comprando aqui as coisinhas, brincando. Aí aqui no banheiro, gente, e Charlotte está dormindo ali na casinha dela, quietinha. No banheiro já fiz a manutenção bem diária, só passei um paninho no chão, limpei ali o sanitário, a pia, vou descer os tapetinhos agora. E depois a gente vai vir aqui pro quarto deles aqui organizar. A Manu já começou esticando as coisas aqui, vou abrir essa janela e vamos embora para esse domingo maravilhoso. Pronto, gente, já organizei aqui, abri a janela pra entrar um solzinho, uma claridade. Não estamos usando tapetinho aqui no quarto, por conta da Charlotte ainda. Então é isso, o banheiro vai ficar, o quartinho vai ficar assim. O banheiro também já organizamos, já tá cheirosinho aqui. E aí as crianças estão ali brincando. E vamos lá pra cozinha, né? Eu tô pensando em aproveitar, gente, olha que ventinho gostoso. Cristal tá ali, ó, gente, de casaquinho. Eu tô pensando em aproveitar esse solzinho e colocar uma roupinha. Não tem muita coisa, mas acho que eu vou lá colocar um pouquinho de coisa pra lavar. E eu vou deixar as crianças ainda brincando aqui na sala. Depois a gente só organiza a sala, fica só a sala pra organizar. E aí a gente partiu cozinha. Pronto, vim aqui agora pra cozinha, vou começar aqui a colocar, já coloquei meu forno pra esquentar. Isso aqui a gente não precisa descongelar, uma mão na roda. E fica uma delícia, eu sempre compro e é muito, muito bom. Tá vendo? Vem dentro desse saquinho aqui, você tem que colocar no refratário, né? Com essa parte pra cima, não precisa descongelar. Já vem temperado, super bem temperadinho, muito gostoso. Eu vou colocar lá no forno pra assar. Aí a gente vai assar por mais ou menos uns 40, 50 minutos. Depois a gente tira esse plásticozinho e aí ele vai estar com uma aguinha, né? E vai deixar secar a água e dourar. Vamos lá. Coloquei a minha batatinha aqui, gente, eu tinha pouquinha batata, mas como é eu e as duas crianças, vai dar o suficiente pra gente almoçar. E aí agora eu vou fazer um arroz, coloquei a panela aqui pra esquentar, eu coloquei só a batata porque a minha cenoura ela tá ralada, então depois eu acrescento a cenoura. Aí eu vou colocar aqui um pouquinho de banha pra refogar meu arroz.
um pouquinho do meu temperinho. Olha, vocês me perguntaram se fica verde. Gente, o meu não fica verde, já tá acabando. Gente, eu piquei aqui o tomatinho, ó. Aí eu vou fazer um molhinho aqui, ó. Vou colocar uma cebolinha aqui também pra poder picar ela. Eu já tenho pimentão. Bem rapidinho o almoço de hoje vai sair. Um almocinho gostoso e rápido. Aí eu vou agora triturar minha cebola aqui no aparelho maravilhoso que eu já contei pra vocês em outros vídeos. Rapidinho, já temos cebolinha picada. Aí eu vou colocar aqui agora meu tomate. Minha cebola. Gente, estava temperando aqui, eu separei um pouquinho de cebola, ralei uma linguiçinha aqui, ó, nesse multiprocessador para farofa e já escorri a minha cebola. Agora a gente vai lá no fogo fazer a minha farofa. Vou fritar aqui a minha linguiça. Pronto, gente, vocês viram aqui basicamente o que foi que eu coloquei na minha farofa. A linguiça, depois a cebola, alho, sal e pimenta. Aí botei um pouquinho de cenoura pra dar uma corzinha. Aí agora eu venho aqui, gente, com uma colher bem generosa de manteiga. Eu tô usando manteiga mesmo porque o sabor fica mais gostoso. Aí eu vou esperar essa manteiga derreter pra colocar a farinha. E fica uma delícia essa farofinha, gente. Com frango assado não tem nada mais gostoso do que uma farofa, né? Vamos esperar essa manteiguinha derreter aqui. Pronto, agora a manteiguinha já derreteu e agora a gente vai acrescentando a farinha para poder fazer a farofinha. Vou colocando a farinha sempre aos poucos, vou abaixar o fogo e aí vou misturar essa farinha de mandioca aqui. Pra mim já ficou no ponto que eu queria. E agora eu vou acrescentar um pouquinho de salsinha aqui pra dar um verdinho. A salsinha tá assim, gente, porque ela também tava congelada. Mas aí a gente agora deixa ela sequinha aqui também junto com a farofa. E agora é só a gente ajustar, né, os temperos, o sal, que pra mim já tá boa aqui, já tá sequinha, não tão seca também, né, com uma aparência bem gostosa. Faltou um baconzinho também, mas aí deixa eu fazer uma coisa mais leve. Olha que delícia. Pronto, gente.
farofinha já tá pronta, o molhinho também, ó. Coloquei uma salsinha aqui. E agora eu vou misturar minha saladinha aqui, ó. A cenoura com a minha batatinha já cozida. E aí eu lavei também aqui, ó, um pouquinho de milho pra colocar aqui. E agora eu vou colocar um pouquinho de maionese. Deixa eu pegar uma maionese lá. Já peguei a maionese, coloquei também um pouquinho de cominho e sal. Aí eu vou colocar aqui uma colher e vou mexer pra ver se vai ficar bom. Pronto, gente, a comidinha já tá toda pronta. Eu coloquei aqui a maionese, ficou assim, né? Aí aqui ficou a farofinha, ó. Parecia ser pouquinha comida, viu? Mas acabou sendo um monte de coisa. Vai até sobrar. Eu gosto de fazer comida, gente, pra acabar. Porque ficar guardando na geladeira, guardando pro outro dia, eu gosto de comer comida fresquinha. Então é isso, agora eu vou fazer um suquinho, já aproveitar para fazer o suco. O frango continua ali no forno, o arrozinho também já tá prontinho, olha. E aí tem que limpar esse fogão depois. Vamos fazer um suco de maracujá aqui, bem gostoso. Gente, eu tirei aqui, ó, o assa-face do forno. Aí agora você faz um furinho aqui no saco, ó, em qualquer lugar dele, aí vai sair esse ar. Tá saindo. Pronto. Aí deixa sair essa quentura, né, de longe, assim, gente, pra não se machucar. E aí agora a gente vai virar esse frango aqui no refratário e levar no forno novamente pra poder dourar. Tava aqui separando as coisinhas, gente, pra fazer a mesa. E vamos ter que colocar a mesa pra quatro, porque a minha mãe tá aqui, ó. Ela chegou, veio almoçar com a gente. As crianças estão aqui, ó. E fala oi, mãe. Oi. Ó, estão dançando aqui, ó. Gente, o Miguel não quer que eu fique lá assistindo aquela dança. Vamos, bora lá. Vou colocar a mesa aqui pra gente almoçar. A bolsa da minha mãe tá ali. E daqui a pouco a gente serve a comida. Mais tarde a gente vê o que, que a gente faz. Um bolinho, vamos ver. Não tem sobremesa, mas a gente compensa com bolo, né? Bora lá. Will I cry? Will I leave behind broken and crumbled signs, hiding all my roads to you? Uh-oh. And if I fight, will I come to life, calling for all your light, giving all piscar, já não temos mais nada na mesa. Temos a Charlotte ali atrás de Manuela. Né, Sessa? Estamos aqui separando ovo, manteiga e bolo. E bolo e leite pra poder fazer o quê? Um bolo, já falei, né, gente? Enquanto a Manu quebra os ovos aqui, unta minha forma de bolo, eu vou guardando aquela loucinha lá, que já tá tudo limpinho. Peguei a minha batedeira aqui do tempo do Ronca. Em breve teremos um mix legal aqui. E vambora lá, vambora fazer um bolinho pro café da tarde. Não sei, calda de leite Ninho ou chocolate, Manuela? Vamos decidir, né? Uhum. Bora lá. We'll be right back.
And I've been falling, I've been lost. And I've been calling on my ghost. I put it to rest because I'm coming home, coming home. Pronto, gente, a Manu terminou de mexer aqui pra mim. Eu untei a forma com Todd. Aí eu vou colocar aqui no tabuleiro agora e levar lá pra assar, né? E quando estiver pronto, a gente faz a calda. Já tiramos aqui, gente, o bolo. Olha como ele ficou bonito, olha. Aí agora vamos fazer a calda, né, Manu? A Manu tá aqui com os cabelões dela, gente. Aí pra essa calda aqui, o que, que a gente vai precisar? Leite condensado. Uma caixinha de leite condensado. É. Uma caixinha de creme de leite. E 5 colheres de... Sopa de... É, 5 colheres de sopa de leite... Leite em pó, qualquer leite em pó. E 1 colher de sopa de margarina. Como que a gente vai começar, gente? Vou pegar uma colher aqui e a gente vai colocar aqui na panela. Deixa eu virar pra cá pra ficar melhor. 1 caixinha de leite condensado. Pega a margarina lá pra mamãe. E vamos acrescentar também aqui as 5 colheres de sopa de leite em pó. O fogo ainda não está aceso, gente. A gente vai mexer aqui, ó, com a ajuda de um fouet para poder misturar isso aqui. Com o fogo ainda apagado. Agora, gente, eu vou colocar 1 colher de sopa de margarina ou manteiga, né? Conforme a sua preferência. E vou acender o fogo, fogo médio aqui. E a gente vai misturando isso até levantar a fervura. Até dar o ponto mais ou menos que você quer pra gente adicionar o creme de leite. Gente, já ficou bem grossinho, ó. Aí agora eu vou colocar aqui, ó, 1 caixinha de creme de leite. E vou misturar também. Já desenformei o bolo. Agora eu vou misturar a caixinha de creme de leite. Every night I see you clear as day. It's just something about the way. Gente, agora eu terminei de bater a calda com fouet, aquele fouetzinho que não deu certo no início. Me ajudou agora no final, ó. Aí tirou toda, não deixou nada empelotado, tá bem lisinha. Quem tiver um mix também pode bater com mix quando acontecer de deixar assim, né, com essas bolinhas, bolotinhas. Aí ficou agora assim, bem lisinho. A gente vai colocar a calda aqui no bolo. Agora, gente, eu vou pegar uma peneirinha aqui, ó, vou colocar um pouquinho de leite em pó e vou peneirar aqui em cima pra poder decorar, ó. Essa foi a ideia da Manu. Ela tá pedindo pra falar que a ideia foi dela, gente. Lembrar vocês. E olha que delícia de bolo, hein? Olha. Só bota só uma cereja. Uma cerejinha aqui. Servidas.
I can see you in front of me. All I do is close my eyes, and you're just standing there with your perfect smile. Olha, gente, hoje é o dia da comilança aqui, o domingo da comilança aqui em casa. O Beto chegou pra assistir o jogo do Brasil, aí a gente fez aqui batata, fizemos um tiragosto. Aí também tem ali, ó, azeitona, e agora a gente vai comer isso aqui assistindo um jogo do Brasil. Gente, vou mostrar aqui pra vocês. O marido foi lá levar minha mãe. E temos aqui, ó, as plantinhas novas. Mas amanhã, hoje tá muito frio. Amanhã eu mostro pra vocês com mais calma, tá bom? No outro vlogzinho. São plantinhas que já eram minhas, Charlotte. Foi lá pra fora, ela não passa dali. Que já eram minhas. E aí tava no Rio, aí minha sogra trouxe na mudança dela e mandou meu marido trazer. Aí amanhã eu vou mostrar aqui direitinho pra vocês no próximo vlog. E aquele coqueirinho ali, ela mandou a mudinha pra minha mãe. Minha sogra é apaixonada por plantas, gente. E qualquer dia lá na casa dela agora eu vou fazer um vlog mostrando pra vocês todas as plantinhas que ela tem lá, tá? Gente, olha quem tá aqui, ó. Me abandonou hoje. Por bom motivo. Foi ajudar meus pais na mudança deles. Viu, gente? Mas agora você tá aqui e sentiu minha falta. Muita. Agora a gente vai encerrar esse vídeo aqui com vocês, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Não tenha deixado de deixar o seu like. Olha quem tá aqui também. Apareceu outra filhinha por aqui também. Só falta o Miguel, gente. Então, ó, não esquece de deixar seu likezinho. Se você tá passando por aqui e não é inscrito, não deixe de se inscrever e fazer parte dessa família. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau.